E aí galera, você está no canal Jogador Alternativo e dessa vez aqui eu tô com uma coisa nova, né? Eu tô jogando aqui Hearthstone com o meu amigo. E a gente somos dois bostas nessa porcaria de jogo, mas a gente vai jogar É mesmo nóis. assim. Bom, então fala aí, cara. Beleza? Beleza. Bom, eu vou jogar aqui com o meu deck e vai contigo aí também, cara. Let's go. Bom, uma partidinha básica hoje, né? No sábado, que não tem coisa melhor, né? Exatamente. Eita, meu Hearthstone travou, cara. Tá, breu, voltou, voltou. Voltou não. Eu tá Ah, voltando voltou, aos voltou, pouquinhos. voltou. Meu tá voltando aqui aos poucos, mas tá voltando. Cara, eu não sei por que que essa tela de ficar aparecendo começando o jogo trava tanto, cara. Olha, agora que ela subiu, agora ela tá com 23 frames, cara. Que merda. O negócio tava grave em 30, Luz sacana. dará a vitória. Que a caçada comece. Beleza, então a gente tá aqui. Vocês estão vendo minhas cartas, né? Claro que eu não vou falar que são minhas cartas. Mas agora vamos escolher elas aqui. E dá o play, porque a gente tem que ganhar desse meu amigo. Não, meu irmão tá aqui no topo. Eu tô gravando, mano. Tô gravando com meu amiguinho. Então, vai deixar eu jogar de novo? Vou. Quando eu sair daqui, terminar a partida dele. Tá bom, mozão? Ah, Fecha mano, na a porta. moral, cara. Bom, então, né, fera? O que tu acha do Hearthstone aí, cara? Ah, cara, é um jogo delícia. Sensacional. Padrão Jailson? Um pouco de laranja. Quem é Lembrando, esse mano pessoal, aí? eu sou aquele cara lá que ele pôs no vídeo anterior a foto dele, minha delícia. Eu sou esse cara aí. É, cara. Pra vocês terem a noção de quem eu sou. Delícia, hein? Mano, esse bicho teu aí, ele é um pouco perigoso, hein? Delícia, não, não me acerte, esse tiracão. Tá aí. Tô dominando aqui o campo de batalha, porém eu não tô dominando a vida, né, cara? A vida e o sangue, tá? Não a vida, vida, vida. Conceda mais dois de vida. Que otário, cara! Que otário, mano! Precisamos purificar Era a pra te casa de curar, cara. Hearthstone. Eu te amo. Meu Deus, velho! Eu achei que ia tirar um ponto que ia ser o mais tá bom. Mano, eu tenho Misha, cara. Cê é louco. Ops, escorreguei. Mais de ataque. Forte caçuça, velho. Eu tenho um bicho mais forte do que ele. Cura o meu personagem, que aí você compra a caça, cara. Ai, ai. Errar. Eu achei que ia tirar a vida. Nossa, Caramba. velho! Sensacional, cara! Meu nome está ligado. Na moral, velho, o búfalo sensacional. Ainda 5/2, cara. É, moleque. Começando a ficar perigoso. Não. Merda. Filha da égua. Ah, mas você não tem fera, otário. Eu tenho, porque eu sou um deck de caçador, você não. Era só de A um lacaio é o herói inimigo? Então a gente faz isso aqui, ó. Caca. Ah, vou ter mana suficiente? Vamos ver.
Caraca. Vou fazer isso aqui. Isso daqui é uma boa coisa até, ó. Deixa essa clériga aí. Tadinha, ela não fez nada pra ninguém. Né, cara? Ó, acabou de passar um tsunami lá na casa do meu amigo, por isso que fez esse barulho gigante. Hã? Né, cara? Não. Cara, na moral, eu não compreendo o tamanho burrice tua, velho. A não ser que você tem uma carte que eu penso que você tem. Se você tiver, pode ser que complicou um pouquinho. Mas eu não tenho. Bom, eu espero que não, né? Zoeira! Ah, acho que eu venci. Bom, galera, então, ao mesmo tempo que eu finalizo essa linda vitória. Mais partida! Não, quero ter a chance de ganhar de você. Bom, galera, então eu vou finalizando esse vídeo por aqui. Então, até a próxima. Valeu, falou e fui!